Na manhã dessa terça-feira, dia 20 de fevereiro, estamos aqui na Câmara de Palmas com o vereador Moisés Marinho, do PDT. Vereador, o senhor pode apresentar para a população palmense do que se trata esse requerimento que o senhor está apresentando hoje aqui na tribuna da Câmara? Então, eu apresentei um requerimento em regime de urgência solicitando ao Poder Executivo, à Prefeita Cíntia, que encaminhe a esta Casa de Leis um projeto de lei que trata da redução da tarifa de esgotamento sanitário, tendo em vista que eu fui o autor da lei que reduziu a tarifa de esgoto para 40% durante 6 meses e foi suspensa pelo Tribunal de Justiça, exatamente por conta da iniciativa que não deveria ter partido do Legislativo e sim do Executivo, né? Considerando isso, eu solicito à Prefeita de Palmas que seja encaminhado a esta Casa, em regime de urgência, esse requerimento, esse projeto de lei. Vereador, mais uma vez, essa questão da redução da tarifa de esgoto, tarifa da conta de água. O senhor tem essa informação de como está esse processo lá no TJ, que esse recurso que a empresa concessionária recorreu da decisão, ganhou essa decisão? O senhor pode, o senhor vai estar apresentando novamente? Como é que está isso, assim, para a população de Palmas entender mais? Eu apresentei o projeto da redução na tarifa de esgoto de 80% para 40% ainda em 2017. Foi aprovado em 2020 e ficou em vigência até julho de 2020. E por conta da iniciativa, o Tribunal de Justiça suspendeu provisoriamente através de uma liminar e está tramitando no TJ. Nós recorremos dessa decisão, estamos aguardando o julgamento. Mas a gente entendendo que a única justificativa do fundamento do Poder Judiciário de suspender a eficácia da lei foi a iniciativa, então já que a iniciativa e a prefeita têm a vontade de fazer, né, a redução dessa tarifa de esgotamento sanitário, eu estou pedindo para o Executivo que encaminhe o quanto antes o projeto de lei para a redução da tarifa de esgotamento sanitário. É uma pauta que eu sempre venho lutando neste Parlamento. Estamos com o vereador Moisés Marinho aqui na Câmara de Palmas, que está apresentando hoje, em regime de urgência, o projeto de lei sobre a redução da tarifa do esgotamento sanitário.